Since the dawn of time, the sacred parchment has maintained the balance between worlds. Throughout the ages, dark forces conspired to undo that order. Eventually, they prevailed. Parchment were scattered across the land, and in their wake, fair became foul, virtue turned to vice. Now, wretched creatures roam the land, wreaking havoc and leaving chaos in their wake. For truly Heroes, beware. Though your fates are written, the road ahead to keep the world from endless night. No pressure, though. You've got. Now, where was I? Danger. Right. I am Guan Yin Pu. But enough about me.
Falei, meu jovem. Filhadinho. Dos guri. Filhadinho dos guri. Nem eu, velho. Vai, bonecão. Vendo qual é que é essa parada. Preciso desbloquear essa diária, mas até agora nada. Já tô pra largar de mão. Joga Street. A cara do noob. E só pelo feriadinho. Certo. Muito louco, velho. Pois é, eu tava pensando, tu falou agora bala. Eu acho que eu vou voltar pro meu nome antigo do canal, velho. Já tá marca registrada. Eu tava olhando, vou ter que trocar todas as redes, Twitch e tal. Na muita mão. É. Mas vou usar. Eu ia dizer, claro, a arte. A arte tá top demais. Bala. Mr. Bala era uma boa. Eita porra. Ah, fechou. Claro. Mas eu acho que tu. Não, não, pode falar, pode falar. Não, eu ia te perguntar, tu não chegou a botar o desenho ainda? Porque qualquer coisa tu pode aproveitar, porque eu achei a ideia do desenho massa e dá para encaixar ali no capa de fundo igual, mesmo assim. Se tu tiver com ele em andamento, né? Só para não perder o trabalho. Mas senão. Porque também, tipo, daria para deixar, inclusive, a mesma ideia que tu falou. Podia deixar ali pra dentro deles e tal. Porque como vai ser a capa de fundo. E aí eu boto o Mr. Bisão Bala lá como o bonequinho de. No lugar do.